É, na loja Deonas Esportes você encontra os produtos das mais renomadas marcas. Tá esperando o quê, meu amigo? Passa lá no loja Deonas. Olha o gol! Gol do Cebola Futsal! Recebeu pelo lado esquerdo aqui de calcanhar. A bola acabou passando entre as pernas do Rubinho. Se eu não estiver equivocado aqui, foi o Patrick, hein? Um golaço, o Rubinho chegou. Quando viu, a bola estava passando mansinho.